Fiote, de boa, mano, Igor Silva aqui, você tá ligado, né, velho? Mano, o vídeo de hoje, nós já começa um vídeo em um lugar diferente. Fala aí, Kel. Hoje vai ser doido. Mano, nós já tá aqui no Cocalzinho de Goiás, velho. Nós veio aqui andar à toa, né? Fechei a localização, tô sem internet. Vai dar certo, nós vai ver se nós achamos o trem ali, o destino que nós quer chegar. Que nós veio aqui pra buscar um carro. E Kel tá comprando um carro novo aí pra nós, aí nós veio aqui buscar ele. Eu vim atrás foi do Lázaro. Olha lá, olha aí lá. Olha lá, deboche Eita, lá. eita. Se não fosse deboche, ia ser... Mas é aí, mano. Então já deixa seu like e se inscreve no canal, que agora tá saindo vídeo direto aqui no canal, 2 vídeos por semana. E o povo já tá ruim, bebe, e é isso, mano. Se inscreve aí, deixa o like e ajuda nós, beleza? Aí, mano, ó, já que as vozes da caixinha aqui não prestam, que é Snake, né? Pelo menos agora o adesivo é bom, ó. Colocando adesivo aí dos miseráveis. O bicho... Pega o isqueiro lá. Pra pôr fogo nos Snake. Não, nos miseráveis. É isso aí, moreno, ó. Os miseráveis. Nós tá espalhando esse trem de novo. Fala aí pra nós, Riquelme, o que você tá achando do Cocalzinho do Goiás? Nervoso. Riquelme veio pra achar o Lazinho, mas o Lazinho já foi, né? Já foi pro inferno, já. Ainda bem. Ó o burro aí, ó. Moço, para de usar Snake, rapaz. Rapaz, hoje eu já tô doido, variado. Já andei, já fui pra lá, já fui pra cá. Já chamei 4 carros pro fogo em 2. Já chegou aí, ó. JL Adesivo, né, moreno? Olha lá, Instagram, ó. JL.adesivos_, né, mano? Se você quiser vir aqui, ó, fazer seu adesivo aqui, ter a sua logo aqui na hora, adesivo refletivo, mano, tudo que você quiser em questão de adesivo aí, pra pegar no seu carro, ó. Tudo aí que você quiser. É aqui mesmo, viu, mano? JL. Segue no Instagram aí, beleza? Aí, os caras. Tem adesivo nada. O Corsão aí, ó. Levar lá pra pressão lá pra terminar de dar um grau no som aqui, né? Terminou, mas falta os detalhezinhos, né? Então nós vai levar ele pra lá agora pra terminar o som desse trem. Isso aí. A mocinha do rolê com os colegas, só com os colegas. Ficando quente. Olha, mano, que G3 mais zero do mundo. G3 em prata, com para-choquinho preto. Aqui, trem doido. Essa, ó. Nossa, doido demais, é. Zodinho original, cascalotinha. Olha o painel do bicho. Zero por dentro. Nossa, esse aqui tá doido, viu, mano? Passado. Tô doido esse aqui. E, mano, ó, o G3zão zero aqui, ó. Tirou esses boosterzinhos aqui que tinha, né? Tinha na porta dele. E agora colocou foi o JBL, moreno, ó. Aqui é diferente, viu? Saiu dos boosterzinhos aí, foi pro J. Top demais, mano. Ó, rapaz, e o golzeiro já até tocando, ó. Com os JBL aí na porta, ó. Doido, louco, variado. Mano, na moral, eu nunca tinha visto 2 graus bater desse jeito, não, velho. Fala aí, Riquelme, nas polêmicas aí, ó. Os caras tá falando do quadrado, fala aí. Respeita o quadrado, rapaz. Mano, te juro, velho, eu nunca tinha visto 2 graus bater desse jeito, velho. 2,311, certo, velho? Mano, tá dando um grave, tá tremendo aqui o gesto. Tá tremendo lá na outra loja, mano. 2 graves, velho. E ainda tem só a Power One, mano, tocando tudo, hein? Imagina quando separar os modos, colocar só pra voz, um só pros tweets, um só pros graves. Rapaz, top, hein? Aí, mano, nós já passando a dupla face aqui, ó, na fita de LED aqui, né, pra voltar ali em volta da caixa. Vai colocar aquelas de painel ali na moldura ali da paredinha ali, ó. O trem vai ficar doido, rapaz. Agora eu quero ver se essa bicha não lumeia de noite. No meio do mato, ó, liga esses LEDs só pra testar o trem. Aí sim, mano, nós colocou a fita de LED aqui em volta da caixa, tudo, a luz já piscando. Pega, filho, Colocou a fita, aí. última geração, Colocou a fita aqui de painel, né, em volta da paredinha. Agora que não dá pra ver muito, né? É, tá ligado, mas isso aí, mano. De dia, né? Mas agora de noite o trem vai tacar doido, viu? Tá doido, mano. Ela ativou o modo solteira e se revelou. Agora os bichos colocou LED mesmo, ó, já tinham lá da paredinha. Agora colocou aqui nos cantos aqui do porta-móvel, em volta aqui dentro do porta-móvel, trem. Ó. É, rapaz, agora o bicho pisca mesmo, moreno. O trem ficou doido, viu?